senhor falou em prisão, falou em prisão. Estava eu e o senhor. Um momento. Esse senhor pediu a palavra, o passageiro tem. Então, doutor, o senhor estudou, graças a Deus, e seus esforços. O senhor onde chegou. Nós também queremos dar educação para a nossa família. Os nossos filhos precisam estudar, precisam se formar, precisam ter trabalho, doutor. O senhor botando um trabalhador na cadeia, que eu não estou com medo disso, que eu não fiz nada por onde. O senhor está construindo um marginal, doutor. Quando se bota um trabalhador na cadeia, se está construindo um marginal nesse cidadão. E eu tenho a minha ficha limpa, eu só tenho lutado pelo bem-estar dos trabalhadores. Eu mereço ser preso? Aí tu fala, disse que eu mereci ir pra cadeia. Pronto, fala a sua voz. Depois, estou pra cadeia junto com o senhor. O senhor tem dignidade, na presença onde há necessidade de responsabilidade, integridade pessoal dos seus colegas. O homem tem que ser um homem, não. O senhor está numa democracia, um país. Se o presidente, se o país tem de tudo, por que que você não tem direito à palavra? Eu tenho 70 anos de idade, eu nunca tirei um dia de férias na minha vida e sou um homem sério e digno. Posso abrir a boca do tamanho que eu quiser. E eu quero ver quem é que vai me prender nesse país. Meu amigo, eu queria falar o seguinte: a população pobre de Fortaleza é dividida em duas classes. Uma que agoniza em pedra do transporte coletivo e outras que agoniza lá na favela, sem assistência médica, enquanto a prefeita deu treino. Eu gostaria apenas de esclarecer, por favor. Olha, por favor, segundo. O presidente da EPUFOL está aqui. Tá? O presidente da EPUFOL está aqui porque nós nunca recusamos a conversa e o diálogo com a categoria, seja ela qual for. Nós sempre recebemos todos lá na nossa sala e sempre conversamos. Este é o primeiro ponto. Segundo ponto, eu jamais, eu tenho 52 anos de idade, mais de 30 anos de serviço público, sou um professor universitário, então jamais agrediria um trabalhador. E eu tenho testemunhas que eu não agredi esse senhor, que eu nem o conheço. Não, estava aqui, esse senhor estava aqui também. Ele estava também. Não houve agressão. Tá certo? O que eu perguntei para você foi qual a empresa que você estava trabalhando no momento. Só foi isso que eu perguntei. Se isso é agressão e é arrogância, paciência. Era um direito que eu tinha de perguntar onde é que ele trabalha, até para saber qual é a representatividade dele. De vez que a EPUFOL acompanhou a negociação do Sintro com o Sim de Ônibus, acompanhou todo o período de negociação. Foi fechada a convenção trabalhista. Então foi fechada a convenção trabalhista. Se há insatisfação por parte de alguns componentes da categoria, a minha agenda está aberta amanhã. Eu recebo hoje 14h30 na EPUFOL. Isso é um ponto. Agora, não me parece justo é prejudicar a população diante desse cenário. Nós temos aqui trabalhadores que estão sendo prejudicados, pessoas que deixaram de fazer suas consultas médicas, perderam o seu trabalho. Então, eu entendo e faço um apelo aqui ao Colutas, né, para fazer uma reavaliação, para saber se essa é a estratégia correta, prejudicar os trabalhadores. É isso que eu acho. Eu estou disposto a recebê-los hoje à tarde, na hora que vocês quiserem, lá na entidade. E nós jamais vamos agredir nenhum trabalhador. Muito obrigado.